muito bom dia para você. Eu sou Mariana Rossi, estou de volta aqui ao vivo no seu 6 Horas Notícias. Hoje é quarta-feira. Levanta dessa cama, vem comigo, mostra a tua foto para eu te conhecer. Bota para mim o telefone do nosso WhatsApp logo na tela aí, Gesiel. É o 993276649. 993276649 é o nosso WhatsApp para você mandar sua foto, mostrar para mim o que tem de gostoso no seu café da manhã nessa quarta-feira. Diz para mim de que bairro você tá falando, de qual município do interior do Amazonas é que você tá ligadinho com a gente aí no 6 Horas Notícias pela sua TV em Tempo SBT Amazonas. Manda para mim que a minha produção vai pegar essas fotos e eu vou mostrar ao vivo, bater um papinho aqui com você que tá assistindo a gente nessa quarta-feira, tá bom? Agora vamos aos destaques de hoje. Roda o VT. Mais violência na zona sul de Manaus. 5 pessoas são baleadas, entre elas uma criança. Atiradores em um carro não identificado são suspeitos de levar o terror à população nesta terça-feira. Em menos de 24 horas, 2 empresas são assaltadas em zonas distintas da cidade. Em um dos casos, R$45 mil foram roubados pelos criminosos. O dinheiro seria usado para pagar funcionários de uma empresa que presta serviço à Amazonas Energia. Em Manaus, o Hospital Beneficente Portuguesa é condenado a pagar indenização de quase R$500 mil por ter trocado bebês após o nascimento. Prefeitura de Manaus vai assumir o pagamento dos salários dos trabalhadores do sistema de transporte coletivo aqui na capital. A decisão foi anunciada pelo prefeito Arthur Neto depois de uma nova ameaça de greve dos rodoviários. Em Iranduba, várias escolas estão sendo fechadas. Segundo a Secretaria de Educação do município, é para reduzir custos. E isso gerou protestos na cidade. Nossos repórteres mostram a situação das famílias venezuelanas que se refugiaram aqui na capital e, sem emprego, continuam nas ruas. Isso e muito mais você acompanha hoje no 6 Horas Notícias, que já está no ar. Muito bom dia para você. Olha, ontem, gente, o prefeito Arthur Neto anunciou que a Prefeitura de Manaus vai assumir o pagamento dos salários aí dos trabalhadores do sistema de transporte coletivo aqui na capital. Essa decisão foi anunciada pelo prefeito depois de uma nova ameaça de greve, né? Os rodoviários estavam prometendo aí deflagrar uma nova greve na segunda-feira. Veja na reportagem. Arthur Neto assinou o decreto transferindo para as contas da Prefeitura todos os valores das passagens pagas com Vale Transporte, passe estudantil e cartões de bilhetagem eletrônica. Atualmente, estes recursos vão para os cofres das empresas. A Caixa Econômica vai abrir amanhã uma caixa, uma conta controlada pela Secretaria Municipal de Finanças. Todo o dinheiro que vem da bilhetagem eletrônica, tudo que foi eletrônico, vai para ali. Nós vamos pagar dali primeiro os trabalhadores, inclusive vamos reter o dinheiro correspondente à retirada mensal dos proprietários, dos dirigentes. Eles não vão receber só se sobrar dinheiro no final. Aí eles merecem receber, senão não receberão. Vão receber aqueles que eles jogavam para quinto plano, que eram os trabalhadores. Os recursos serão geridos pela Secretaria Municipal de Finanças e Tecnologia da Informação, com a supervisão do interventor do Sistema de Transporte Coletivo, Francisco Bezerra, e do diretor-presidente do Instituto Municipal de Mobilidade Urbana, Manuel Paiva. Priorizar, melhorar, garantir que o trabalhador não vai sofrer nenhum processo de continuidade para ele receber o seu salário e o pagamento dos encargos. Essa é a prioridade, né? Quem vai gerir esse caixa é a Prefeitura, através da Secretaria Municipal de Economia e Finanças. As empresas também ficarão responsáveis em informar até o dia 10 de cada mês a movimentação de seus fluxos de caixas e suas provisões de despesas. Diante da ameaça de greve dos rodoviários, decidida em assembleia hoje à tarde, o prefeito se limitou a dizer que essa intervenção acha que as paralisações devem diminuir. Não, eu não vejo... Eles provocavam muitas paralisações, porque eles gastavam dinheiro, talvez drenando até para empresas deles, porque um dos grandes defeitos é que não tem empresário da terra.
que eu saiba, não tem nenhum empresário da terra, é tudo empresário de fora. Eu já os convidei a sair daqui, eu digo, poxa, vocês podem todos pegar os paninhos de vocês e irem embora, podem ir embora. Não faço questão nenhuma da presença de nenhum deles aqui. Nas ruas, as opiniões são diversificadas. Existem os que acham que a intervenção veio tarde, mas há quem concorde, pois as coisas estão mudando para melhorar. E a luta são pelos direitos da categoria. Eu acho que veio tarde já demais, mas vale a pena chegar nesse momento para saber o que está acontecendo com a população. Porque tudo que eles dizem que vão fazer pelo motorista e pelo cobrador, só quem paga a conta somos nós, usuários, nós, empresários. Há uma concorrência muito grande sobre essa situação. Mas quando existe a concorrência, com certeza vai ter uma classificação de melhoras para cada um de nós. Olha, eu vou lá para Iranduba, para a região metropolitana de Manaus, porque ontem foi dia de protestos por lá, viu? Várias escolas estão sendo fechadas na cidade. Segundo a Secretaria de Educação do município, é para reduzir custos. Será? Por conta disso, nessa terça-feira, os moradores, os estudantes, né, os pais fizeram aí uma manifestação lá em frente à Câmara de Vereadores do município de Iranduba. Vamos ver. Aproximadamente 20 alunos da comunidade São Sebastião participaram da manifestação. Eles estão sem aula há 3 meses. Eu me sinto muito prejudicada, né? Porque já faz um tempão o cara sem estudar, agora que veio para lá, né? O tecnológico, e esse ano veio e a gente continua sem estudar. A senhora tem 5 filhos em casa porque a escola está fechada? Porque a escola está fechada. E o prejuízo? O prejuízo vem para ele, né? Porque eles, hoje em dia, só arruma um emprego se tiver um estudo. As escolas das comunidades estavam em péssimas condições e não passavam por manutenção há anos. Os alunos foram então transferidos para as unidades longe de casa. Isso dificultou o acesso deles às aulas, pois todos dependem de pequenos barcos. Este advogado entrou na justiça pedindo que a prefeitura seja obrigada a reativar as escolas nas comunidades. Se o secretário de Educação não voltar atrás na sua decisão e o prefeito, logicamente que eu tenho a mais absoluta certeza que a justiça haverá de fazer o seu papel, retornando às atividades daquela escola que já tem 22 anos de atividade. Segundo a Secretaria de Educação do município de Iranduba, as escolas estão sendo fechadas para reduzir gastos e que os alunos estão sendo transferidos para as escolas mais próximas de suas casas para que não sejam prejudicados. O que que determina a lei? Que num raio de 5 quilômetros nós tenhamos umas escolinhas. É o que não acontece no Iranduba, né? Num raio de 5 quilômetros, você pegar aqui a costa do Iranduba, no Solimões, nós temos 13 escolas. 13, não é? Então nós temos escolas que tem uma de um lado de um rio, outra do outro lado, né? E uma grande quantidade de servidores, porque não é só a escola, não é só o servidor, porque você tem rota, tem merenda escolar, tem energia, né? Tem combustível. Esta vereadora disse que as escolas ainda não foram reformadas, que as emendas foram apresentadas na Câmara Municipal, mas nada foi feito e que o município possui recursos suficientes para manter as escolas. Como é que não tem dinheiro? Se o orçamento está aí, tem o dinheiro do FUDEP exclusivo para a educação. Ano passado foi mais de 30 milhões. Segundo o secretário de Educação, o município tinha 68 escolas, 5 já foram desativadas. E o objetivo é fechar mais 10 escolas até o fim deste ano. Queremos estudar! Eu vou falar da Operação Maus Caminhos, porque ontem a Justiça Federal deu início às audiências para ouvir aí o interrogatório dos réus do processo da Maus Caminhos. Foram ouvidos durante o dia a ex-primeira-dama do Estado, Edilene Oliveira, esposa do ex-governador José Melo, também o ex-secretário estadual de administração, Evandro Melo, irmão do ex-governador, e o ex-secretário executivo adjunto do Fundo Estadual da Saúde, José Duarte dos Santos Filho. O ex-governador José Melo também deve ser ouvido, mas ontem ele foi apenas à Justiça Federal para acompanhar a esposa Edilene. A Operação Maus Caminhos investiga crimes de desvio de verbas públicas da saúde do estado do Amazonas.
E olha só, gente, agora a gente vai falar de um caso que mudou a vida aí de duas famílias aqui em Manaus. O Hospital Beneficente Portuguesa, aqui na capital, que fica lá na Joaquim Nabuco, foi condenado pela justiça a pagar uma indenização de quase R$500 mil por ter trocado bebês depois do nascimento. Esse caso aconteceu em abril de 1990. Veja na reportagem. A decisão é do desembargador Wellington José, que determinou o pagamento de R$240 mil à mãe e outros R$240 mil à filha trocada na maternidade. Esse processo ele começou no primeiro grau. As partes envolvidas, a mãe e a filha, ingressaram com a ação pedindo indenização em razão exatamente de não ter a convivência com o pai. O caso ocorreu em abril de 1990, no Hospital Beneficente Portuguesa. O processo na Justiça do Amazonas começou 10 anos depois, quando as características da criança se diferenciavam da dos pais. Em julho de 2008, o processo foi reforçado quando a jovem atingiu a maioridade e concordou com a realização do exame. Ficou constatado, então, que ela não poderia ser filha daquele casal. Com o exame de DNA, foi constatado que realmente não era a mesma pessoa. E não era filha do casal, inclusive nem do pai nem da mãe. A parte que foi condenada, que se sentiu prejudicada, recorreu. Chegando no tribunal, nós confirmamos a sentença, já na segunda câmara, por unanimidade. A beneficente, no caso, constituiu novos advogados e ingressou com embargos de declaração. Nesses desembargos, eu não vi contradição, nem omissão, nem obscuridade e mantive a sentença. Em nota, o Hospital Beneficente Português informa que o caso é muito antigo. A área da maternidade foi desativada há mais de 10 anos e não há mais registros. Informa também que ainda não tomou conhecimento da decisão e que assim que tomar, o departamento jurídico vai se manifestar. Que história, hein? Eu vou dar meu bom dia ao vivo para Bárbara Mitoso agora, que vai trazer as primeiras notícias da manhã dessa quarta-feira. Me parece que vai ter atendimento suspenso na UBS, em uma UBS amanhã, ou em várias, Bárbara, é isso? Bom dia para você. Bom dia, Mariana. Bom dia para você que assiste o 6 Horas Notícias dessa quarta-feira. E olha só, os atendimentos na Unidade Básica de Saúde da Família, que fica ali na Avenida São João, na comunidade São João, no bairro Lago Azul, vão ter as atividades suspensas no dia 8 e 9 de agosto por conta aí de melhorias na estrutura, viu? Eles vão fazer pinturas internas, enfim, ajustar aí algumas coisas que estavam precisando. E aí as pessoas que tinham algum tipo de atendimento já pré-agendado, elas vão ser atendidas em uma outra unidade ali mesmo no Lago Azul, na unidade José Vigliuola, que fica na rua Maicuru, ali mesmo no bairro Lago Azul, viu, Mariana? E olha só, as atividades, elas vão ficar suspensas, é bom aí as pessoas que utilizam dessa UBS ficarem atentas, somente no dia 8 e 9. Aí no dia 12 de agosto, já volta com as atividades normalmente, viu, Mariana? Volto com você. Obrigada, Bárbara. Daqui a pouco eu volto contigo para mais informações ao vivo, porque agora eu vou pedir a tua participação, né? Manda foto pra gente, muita gente já tá mandando. Eu vou fazer uma pose pra tirar uma fotinha. Vem comigo, Ricardinho. Bota o clique aí. Mais uma. Pronto, tá aí na tela. O nosso WhatsApp é o 993276649. 993276649 pra eu te conhecer e saber o que tem de gostoso nesse café da manhã da quarta-feira. Manda pra mim que no próximo bloco eu já mostro quem é que tá ligadinho aí no 6 Horas Notícias. Agora são 6 horas e 15 minutos. Não sai daí que a gente volta já. Agora com imagens ao vivo lá da Coronel Max Teixeira. Ali é no Estrada Ponta Negra, ali, né? Perto do Xingu, trânsito ainda bem tranquilo nesse horário, viu, gente? A gente volta já.